don't care about the others. You set my world on fire. Dá um beijinho nele. Dá um beijinho no abacate. Ai, tio abacate gostou hoje. Dá um beijinho no abacate. Dá um beijinho. No abacate, dá um beijinho nele. Ai, que beijinho lindo. Ai, meu Deus, a mamãe não aguenta de tanto amor. Você ama abacate? Por isso você tá beijando abacate? Fala, eu amo. Ai, que abacate bonito, por isso que eu beijo. Ah, meu Deus. Fala, eu amo abacate. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, eu já quis começar esse vídeo com esse momento lindo da Laurinha. Com a Laurinha brincando, com a Laurinha comendo, pra vocês verem como ela tá bem, gente. Mas eu quero falar pra vocês que ela não estava bem desse jeito ontem. Por isso eu vim aqui contar pra vocês um pouquinho do que aconteceu com ela ontem, gente. Infelizmente, ontem, desde manhã, a Laurinha acordou, gente, com febre. Eu e a Reginalda estranhou bastante, porque ia ser bem no dia que a gente iria dar a vacina pra ela. Mas ainda bem que a gente viu que ela tava com febre antes de tomar a vacina. Aí a gente pegou já logo de manhã, deu paracetamol, como todos os médicos recomendam pra gente, né? Mesmo com o paracetamol, gente, ela passou o dia inteiro com 37 graus de febre. Que os médicos falam que não é febre, mas sim um estado febril, gente. Mas, geralmente, quando ela tava com 38 graus e ela tomou o remédio, já era pra ter passado e geralmente ter ido pra 36 graus. Mas não desceu, gente, ficou no 37. Mas aí quando deu 4 horas da tarde, novamente, a gente mediu a febre dela novamente, estava com 38,8 de febre de novo, e a gente deu paracetamol novamente, e mesmo assim a febre dela continuava 37,9, 38,1, gente, e não descia de jeito nenhum. Então a gente resolveu levar ela no médico. Gente, chegando lá, ela estava tossindo, certo? Então, eu e o Reginaldo pensamos que ela estaria com gripe, que ela poderia ter pegado o Reginaldo, porque o Reginaldo estava com gripe, né? Então, foi esse o nosso diagnóstico. Mas a médica, por via das dúvidas, ela fez um exame de sangue, fez um raio-x aqui da parte de cima dela, do pulmão, das costas, ela fez um raio-x, fez exame de urina. Só que assim, a gente não pegou o resultado do exame naquele dia, a gente pegou o resultado do exame hoje. Então hoje a gente vai pegar esses exames e vai levar pra médica de novo, pra ela ver o resultado, pra ver se a Laurinha tá com alguma coisa ou não. Gente, só que eu queria falar pra vocês uma coisa, a Laurinha nunca tinha feito exame de sangue, meus amores, pela primeira vez ela fez exame de sangue, e eu tava sozinha pra segurar ela, porque não deixaram o Reginaldo entrar, falou que tinha que ser um acompanhante somente, e eu fiquei segurando ela, gente, só eu e a enfermeira. Meus amores, pra mim foi terrível, gente, é 10 vezes pior que uma vacina, porque eu achava que a vacina já era o fim do mundo, mas não é, gente. Tirar um sangue de um bebê é pior que tudo, gente, foi terrível pra mim. Eu saí de lá chorando junto com a Laurinha, eu chorava mais que ela, fiquei desesperada, é uma coisa horrível, mas é pro bem dela. Então ela tirou o sangue, tirou a urina, fez um raio-x e nós vamos levar agora pra médica ver o que que é. Se Deus quiser, não vai ser nada. A febre dela hoje já tá bem melhor, já tá com 36, gente. Graças a Deus, ela não tá com febre nenhuma. Então a gente vamos levar lá o exame pra ver se tá com alguma coisa, mas se Deus quiser, não vai ter nada. E vocês vão acompanhar, eu vou falar pra vocês tudo certinho o que a médica falou, tá bom? Então bora com a gente. Gente, Reginaldo, vocês estão comendo já, Reginaldo? Hã? Você só aparece nesse canal comendo, gente. Comendo ainda salgado, coxinha. Isso aí é o quê? Coxinha de carne. Mostra pro pessoal. Não, mostra foto, pessoal. Ai, que delícia. Gente, a gente acabou de chegar e eu não consegui gravar pra vocês lá no consultório. O que aconteceu? Quando a Laurinha chegou lá, gente, ela viu a médica de branco. Ela começou a chorar, chorar, chorar. Eu acho que ela tava assustada por causa de ontem. Ela ia tomar injeção. Ela tava pensando que ela ia tomar outra injeção, outra agulhada, e ela ficou desesperada. Então eu decidi não gravar pra vocês. E aí eu vou explicar pra vocês que, graças a Deus, gente, o exame dela deu tudo certo. Ela não tá com nada, não tá com anemia, não tá com nenhuma bactéria, nenhuma infecção, nada, gente, nenhuma virose. É simplesmente eu tava com febre por causa de uma gripe. Que realmente ela pegou a gripe do Reginaldo, né, senhor Reginaldo? Eu? Você mesmo. Ele se curou da gripe e passou pela Laurinha, mas pode, gente. E aí ela passou uns medicamentos, eu vou mostrar pra vocês quais foram os medicamentos que ela passou pela Laurinha, tá bom? Aí então, gente, como eu disse pra vocês, ó, ela passou aqui esse remédio aqui pra colocar na inalação, certo? Junto com o soro fisiológico, aí eu comprei esse soro aqui que é o médio. Aí aqui tá, né, a inalação que a gente já tinha, isso daqui é muito bom, a gente tem em casa, a gente já tinha, desde antes da Laurinha nascer, a gente já tinha comprado esse compressor de inalador.
Aqui, gente, ó, ela passou essa vitamina aqui que a Laurinha já tomava. Então, como já tinha acabado, aí ela passou de novo a vitamina. Essa outra vitamina aqui também é mais uma vitamina pra ela tomar. E esses dois aqui eu não precisei comprar. Ela me deu a amostra grátis do consultório dela, que na verdade esse daqui é o... Esse aqui é o xarope pra tosse, tá, gente? Pra tirar essa tosse dela, a dorzinha de garganta que ela tá. E esse aqui é pra febre e dor, pra mim começar a dar, então, o ibuprofeno. Que também tira a irritação da garganta dela, que ela tá com a garganta meio inflamada, tá bom? Gente, eu quero aproveitar agora que eu estou com o tempo livre, a tarde toda livre. Vou aproveitar, gente, livre não, né? Porque eu tenho o quê? Faxina pra fazer, gente. Ontem a gente passou o dia todo fora, correndo atrás dessas coisas do médico da Laurinha. Chegamos em casa de madrugada já. Ou seja, gente, muita bagunça que tá essa casa aqui. Mas vou começar aqui pelo quarto. Não sei se eu vou gravar tudo pra vocês lá embaixo, mas vou gravar aqui o quarto pra vocês. Pra quem está mais organizado, então eu vou mostrar pra vocês o que eu vou arrumar aqui. Lembrando, gente, que esse quarto aqui era o quarto que o casal Celestino tava dormindo. Ou seja, gente, quando eles saíram, ficou tipo um quarto vazio, assim, aquele vazio enorme. Então vou mostrar pra vocês como que tá o quarto. O que você tá fazendo, menina? Você já tá aprontando? Fala, eu tô aprontando já, mamãe, porque eu tô boa. Então, gente, ó, o quarto tá assim, ó. Com o chão sujo, cheio de coisa. Mas o que eu preciso organizar mesmo é a minha penteadeira, gente. Olha o jeito que tá minhas maquiagens. Ela tá assim, gente. Toda vez que eu vinha passar maquiagem, subia correndo, passava maquiagem, jogava as coisas aqui em cima. Olha o jeito que foi ficando. Olha a situação que tá isso, meus amores. Olha aqui o chão como que tá. Aqui tá a banheira da Laurinha cheia de bagunça dentro. E aqui, gente, são os recebidos do mês, tá? Que eu não mostrei pra vocês ainda. Eu vou mostrar aí semana que vem. Eu vou estar colocando outro recebido do mês pra vocês, que é o recebido extra, meus amores. Olha o tanto de caixa. Várias lojas aí que mandaram. E essa vez vai ter recebidos pro Reginaldo e pra Laurinha também, gente. Olha que legal. Vou estar mostrando pra vocês essa semana. Então, bora faxinar, filha. Meu Deus, bora faxinar. Girl, you should wear a name tag. Nivicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name. You're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Now and girl, you
Nessa, filha, vai. Nessa. Nessa, isso, filha. Chama as amigas. Para. Bunda pra mexer, que eu posso paturar. Bota a bunda pra mexer. Nessa, filha. Nessa, isso, bora a bunda. Vai. E as gêmeas lacração vai paralisa. Isso, abaixa até o bumbum no chão, vai. Vai paralisa. Com o bumbum no chão. Isso. Bumbum no chão. Vai paralisa. Com o bumbum no chão. Bumbum no chão, filha, vai. Para.